Semente? Sementes. Raiz. Folha, folha, folha. Botão de flor. Flor em botão. Já desabrochei. Ah, uau. Eu sou uma flor linda. A flor é formada por pétalas. Pétalas. Estamos. Está a mesa aqui. Está a mesa aqui. Está a mesa aqui. Está a mesa aqui. Está a mesa juntos. Está a mesa juntos.